A produção científica da geologia brasileira e do Paraná percorre uma trajetória importante que passa pela UFPR. E muitos desses esforços se devem ao trabalho de João José Bigarella. Formado na área de Química, Bigarella especializou-se também em Geologia. Tornou-se professor da Universidade do Paraná no final dos anos 1940, pouco antes da federalização da instituição. Dedicou a maior parte de sua obra à descrição e análise da formação e do desenvolvimento geológico do Brasil e do Paraná, em diálogo com a história, a etnografia e o ambientalismo. Participou de pesquisas nos Estados Unidos e no continente africano, atuando também na Unesco entre 1973 e 1976. Um prédio do setor de Ciências da Terra, no Centro Politécnico, passou a levar seu nome em 2013. Participou de 3 reuniões anuais da SBPC realizadas em Curitiba, em 1950, 1962 e 1971. A ciência paranaense tem uma longa trajetória, feita por mentes brilhantes. Elas levaram a busca pelo conhecimento adiante. Agora é a sua vez. O Encontro Anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência acontece em Curitiba de 23 a 29 de julho. Saiba tudo sobre o maior evento científico da América Latina em nossas redes sociais e visite a exposição Notáveis, Memória e Presença.